Nona promessa do Sagrado Coração de Jesus à Santa Margarida Maria de Alacoque. As almas fervorosas subirão em pouco tempo a uma alta perfeição. Todos nós, católicos, somos chamados a ser santos, e esta promessa é um convite para percorrermos o caminho da santidade. E a fonte de toda santidade é o Sagrado Coração de Jesus, que nos amou com um fogo ardente, entregando a sua própria vida por nós. Nosso coração, cheio de defeitos, mágoas, raiva, devemos purificá-lo buscando o Sagrado Coração de Cristo, que nos concede todas as graças necessárias para nos santificar, sobretudo o amor para amá-lo e amar os irmãos. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós.